Então tá aí, muito boa noite amigos da Extreme TV, estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual e desta vez é com a etapa de intertemporada da Fórmula 1 BR, as máquinas já vão acelerando pelo tradicionalíssimo circuito de Jerez de la Frontera, palco desta etapa de preparação não, mas uma nova chance de preparação para os pilotos para a temporada da Fórmula 1 BR. As máquinas já estão aceleradas no traçado espanhol, traçado de Jerez, que já foi palco de muitos grandes prêmios da Espanha, vai recebendo agora aqui o GP de Forfã, o GP de aprimoramento dos pilotos da Fórmula 1 BR. Eu estou comigo aqui na cabine com o Gesias Meira. Gesias, muito boa noite. Conta pra gente as expectativas dessa etapa que vai ter uma dinâmica diferente do que a gente tá acostumado a acompanhar na Fórmula 1 BR, né? Fica à vontade, o espaço é seu. Boa noite, Bruno. Boa noite a quem nos acompanha aí pela Extreme TV. Realmente essa etapa ela é uma etapa de intertemporada. Ela foi pensada, foi organizada para manter os pilotos na atividade e aprimorar algum detalhe para o decorrer do campeonato, haja vista que tem um intervalo aí razoável entre a etapa que se encerrou e a próxima etapa.
Dessa forma, os pilotos estão na pista aí para testar, todos os pneus estão liberados. Isso já é uma grande diferença para o regulamento da Fórmula 1 BR, que delimita o pneu obrigatório por etapa, ou seja, você vai poder perceber aí pela tarja do pneu que existem alguns que estão com compostos diferentes. Tem alguns que estão com a tarja vermelha e outros com a tarja cinza, né? Ou branca. Não dá para definir bem se é cinza ou branca ali, mas a maioria está com tarja vermelha ou cinza, o que indica uma modificação aí na questão da estratégia, né? Alguns vão optar aí por correr um tempo maior aí com o pneu, e outros provavelmente vão optar por fazer alguma parada numa prova que também tem uma outra grande diferença, que em vez de ter uma hora, você vai ter apenas 25 minutos de corrida e duas baterias, grid invertido na segunda, ou seja, o grid vai estar totalmente, a dinâmica da corrida está totalmente alterada daquilo que vem sendo o normal ali pro pessoal, o habitual pro pessoal, ou seja, treinar a ultrapassagem, treinar o respeito a quem está um pouco mais dentro na pista, treinar pneu, enfim, você tem aí uma série de variáveis que você pode estar utilizando nessa corrida para o decorrer do campeonato. Com certeza o pessoal vai usar realmente como uma preparação e também, como o próprio nome já diz, uma corrida de descontração para trazer ali, quem sabe, um pouco mais de acertos finos para o resto da temporada, mas trazer também muita diversão para os pilotos que estão na pista. Tem pilotos convidados, tem pilotos da categoria, tudo isso você vai acompanhar com exclusividade aqui na Teladex MTV, transmissão de sexta-feira, que não é de praxe aqui na Teladex MTV, vocês não estão acostumados, então faça o favor aí de ajudar na divulgação da transmissão pelas redes sociais, Facebook, Twitter, Orkut, MSN, onde mais quer que você queira, fique à vontade para trazer cada vez mais aficionados aqui para a Teladex MTV. Nesse momento nós estamos na sessão classificatória, como dizia, disse, a etapa será disputada em duas baterias de 25 minutos, mas antes dessa primeira etapa haverá aí a sessão classificatória. Para a segunda etapa haverá a inversão do grid total de acordo com a posição de chegada na primeira. Por enquanto o líder é o Marcia Bidush. Marcia Bidush vem ali na ponta, ou não vem? Não, na verdade não, o Márcio não, eu me equivoquei, na verdade aqui é o Justinho, o Arthur Justines tem a primeira posição, o Marcia Bidush na segunda, o Igor César é o terceiro mais bem classificado nesse momento, aí aparece ali o Marcelo Fongar na quarta, e na pista, vamos identificar aqui um piloto que está na pista nesse momento, aparece aí o Raul Schlager, olha lá, tá acelerando forte aí, defendendo as cores da sua própria escuderia, na tela pra vocês aí o carro do Brian, o carro vermelho, bem interessante ali, com a skin muito bonita, o que é praxe aqui na categoria Fórmula 1 BR, né? E o Brian vem com os pneus de faixa cinza ali, os pneus, os compostos mais duros. Como o Gesias falou, aqui não tem a obrigatoriedade de utilizar ali um jogo de pneu de acordo com o final de semana da disputa, então os pilotos estão aí livres. Isso pode mudar também as estratégias, né, Gesias? Todo mundo aí já vem pra pista com uma estratégia um pouco mais diferente. É, exatamente, Mário. Isso aí é provável que o pessoal que... O bacana é que o Justine, que tá com a pole, ele tá com um composto mais duro também, né? Ele optou, ou pode estar nos enganando ali com aquela tarja ali, né? Que na verdade cada composto oferece, cada tarja dessa oferece dois compostos, né? Um mais duro e um mais mole, né? Então ele pode. A linha não indica só um pneu, indica um jogo, né? Um jogo mole e um jogo duro. Sendo que alguns é super soft soft, o outro é soft médio, e tem o soft e hard, que deve ser esse que ele deve estar usando. Deve estar usando soft, provavelmente. Imagino eu, né? Fazendo essa análise assim um pouco mais superficial aí daquilo que a gente vê pelo tempo dele ali em pista. É isso aí. Realmente, para quem treinou um pouco menos e com um pneu mais resistente, é o ideal para evitar no final do stint aí sofrer com desgaste. Com certeza, vamos ficar de olho. Serão 25 minutos em cada bateria, então uma bateria bem curta, que promove aí certas disputas, sempre mais interessantes, né? Esse circuito de Jerez, como eu disse, já recebeu palcos, já foi palco de etapas da Fórmula 1. Hoje é mais utilizado nas categorias de moto velocidade e também na temporada de aquecimento ali da Fórmula 1, né? Na pré-temporada da Fórmula 1, normalmente Jerez também é sempre palco desses testes de pré-temporada da categoria máxima do automobilismo. A gente vai vendo o Brian aí, que já deu uma erradinha, deu uma pisada na grama, não deve vir com um tempo bom. Vai cravando ali, na verdade não vai cravando nada, né? Ele já tinha o Brian
ali a 11ª colocação e vai se mantendo por lá mesmo. Dali confirmada a finalização da sessão classificatória, então nós vamos ter largando na ponta, buscar o carro da Gama X aqui na tela para vocês. O Arthur Giustini larga na frente aqui pro da Gama X, na 2ª colocação larga o Márcio Abitucci, 3ª posição para o Igor César da TCA Engenharia, 4ª colocação sai o Marcelo Fongaro, o piloto da Pitbull Race. Na 5ª posição nós temos o carro da Snow Chatten, daí o carro do Leonardo de Souza, o Brandon Kevin vem ali pela 6ª colocação, tá aí no detalhe, ou daqui a pouco estará no detalhe, agora sim o carro do Brandon Kemp, o companheiro de equipe do Leonardo de Souza. Aparece ali o carro do Evandro Lopes na 7ª colocação. O carro do Rafael Silva larga ali na 8ª, ele tá com o carro base. Na 9ª sai o carro do piloto José Antônio, né? O José Antônio também ali largando, e na 10ª, fechando os 10 primeiros, aparece o Luiz Henrique, o carro da TCA. Na sequência nós temos ainda o Raumann Schlager, o Brian Raumann Schlager largando na 11ª, 12ª colocação sai o Neto Vidal. Neto que chegou aí e falou: não tô com treinamento não, mas vou pra corrida, hein, rapaz, vamos ver o que eu faço aí. Tá na tela no detalhe o Neto Vidal, que vai usar aí o warm-up pra dar aquelas voltas de reconhecimento da pista. Tem ali também o piloto Ricardo Jack, largando na 13ª, esse pessoal que tá com carro base são os convidados pra etapa, né? Nós temos na 14ª ali o Gesias Meira, que falou que não vai correr. Tá com medo de correr, Gesias? Que negócio é esse, rapaz? Pois é, rapaz, o Arthur, o Márcio, o Igor, o Fangaro, não dá com eles não, rapaz. Se tirar aí os 14, eu corro. Só deixar eu na pista aí, é capaz de eu conseguir correr. Eu vejo se esse povo aí não tem condição. O pessoal aí tá acelerado. Então nós temos um total de 15 carros para largada, né? Pelo que eu consigo visualizar aqui, são 15 carros. Exato, na verdade, fazendo a correção, tem mais um piloto aí que talvez aí de última hora apareça aí. Tô vendo ali o Thiago Bandeira tentou uma conexão aí. A gente pode ter 16 largados, o que indica exatamente meio grid do campeonato de domingo. Isso se justifica pela etapa ser na sexta-feira, que é um dia que não é de praxe aqui na NeoBR também. É o primeiro evento que a gente faz nas sextas-feiras, então isso também é novidade, né? Quando você falou nos convidados, é bacana frisar que a Team Jack, que é a equipe do Ricardo Jack e do Rashley, eles são da Fórmula Start. O José Antônio também é da Fórmula Start, assim como o Rafael. Ou seja, todos os pilotos que estão correndo hoje aqui, de alguma forma, estão representando alguma equipe da NeoBR. Alguns são da fórmula de início, que estão aí tendo uma oportunidade de correr com o pessoal mais profissional, e os demais aí então, e outros são realmente já pilotos da casa, pilotos que já estão acostumados. A gente tem exatamente meio grid da Fórmula NeoBR aí formado para disparar hoje nessa que tende a ser uma boa corrida. Com certeza. Ou duas boas corridas, fazendo correção. Ou duas, né? Verdade. São duas boas corridas. E essas duas corridas vão definir aí o vencedor da etapa. Aquele que conseguir, na soma dos pontos, né, das duas baterias, a melhor colocação aqui em Jerez de la Fronteira. Você ligado na tela da XMTV acompanhando a etapa de intertemporada da Fórmula NeoBR, porque aqui na XMTV, seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Tá aí a imagem da reta principal de Jerez. Jerez, que é um traçado espetacular. E essa pista em especial, esse formato dessa pista aqui, construída por um grupo que nos dá orgulho aí dentro do Automobilismo Virtual, uma pista muito bacana, construída pela Reisa, né, o Gesias? Exatamente, Bruno, né? Foi uma pista... O grupo da Reisa tem um capricho todo especial. Essa pista é de um dos projetistas lá, que projetou 9 das 10 primeiras pistas da Reisa, ou seja, é uma pista que tem uma qualidade gráfica excelente, e naquilo que a gente comentou, né? Tirou leite de pedra realmente, naquilo que a gente já achava que não dava mais para executar uma melhora no visual aí do gráfico. Você pode conferir hoje aí através da corrida, que aí o R-Factor ainda dá para gastar um pouquinho ainda ali.
tem um fôlego ainda a ser gasto. É verdade, a pista tem um cuidado todo especial, a gente nota ali a diferença daquelas pistas tradicionalmente feitas ali para R-Factor, que quando o pessoal pega com carinho ali ainda para fazer, o simulador ainda tem muito a oferecer. E tá aí a comprovação nesse traçado de Jerez, e a gente vê ali o Rafael Silva acelerando forte aqui a entrada da reta. É um circuito relativamente travado também, não é um circuito que tem um ponto exato de ultrapassagem, né? Temos essa reta principal e no final ali do segundo setor, do primeiro setor, tem uma reta mais extensa também, que pode ser usado como ponto de ultrapassagem, mas vamos ficar de olho. Sabe que na hora que o tempo aperta, o pessoal começa a falar: opa, tá faltando pouco tempo, vamos buscar aqui a melhor posição. Afinal, é forfã, mas na veia do piloto vai conseguir botar na cabeça do camarada que é só diversão, Jesus. Difícil. Piloto, ele é competitivo por natureza, né, Bruno? Ele quer ganhar, né? Ele quer testar o seu limite, né? Então, se ele tem ali um adversário de alto nível, ele não vai querer, nem que seja hoje, ficar para trás do adversário habitual dele, né? Não vai perder a chance de tirar uma casquinha lá com o adversário depois, né? É isso aí. Vamos ficar de olho porque o tempo de warm-up, na verdade, já foi encerrado. São 22 horas e 6 minutos. Dentro de instantes, nós vamos para a primeira bateria, 25 minutos. Com o pé cravado no da direita, e você vai acompanhar aqui na tela da XMTV. Tá aí, ó. Já temos o avanço da sessão e vamos aguardar ali agora um alinhamento dos carros. Vamos buscar aqui o primeiro colocado, que é o Arthur Giustini. Só aguardar ali o piloto da Gama X apontar na reta principal. Nós vamos ver ali toda a sequência de alinhamentos, ó. Tá ali o Arthur Giustini largando na ponta, o Marcia Biducci na segunda. Você vai acompanhando aí na parte inferior do seu vídeo todos os pilotos que vão largar. E o Thiago Bandeira chegou mesmo, hein? Chegou o Thiago ali, chegou também o Hatley Silva. Vamos ver se tá todo mundo pra pista ali. Você já vê o belíssimo grid aqui da Fórmula no BR. Bom, ali todos os carros perfilando. Vamos só aguardar ali a ordem de largada. Lá na ponta, no detalhe, o pole position Arthur Giustini. Quando encerrar ali os faróis, está valendo. E agora sim, largada, já tem confusão ali pra trás, hein? Já tem carro da Raul Schlager ali com problemas. Pula na frente ali o Marcia Biducci, assume a ponta. Vai passando por fora ali o Leonardo de Souza. Olha, tem dois carros aqui vindo forte no muro e vão batendo. Muita confusão na curva 1, olha lá, hein? O pessoal já vai ficando com alguma dificuldade. Lá na frente foi-se embora o Marcia Biducci, assume a ponta da corrida o piloto da X-Municef. Vão passando todos os carros ali, passam seis carros. Do sétimo pra trás, já ficou uma galerinha, hein? Aí no detalhe agora a galera que tá passando, todo mundo sem asa ali. Tem um carro, me parece que é do Evandro Lopes, também vem ali pela décima colocação. Lá na ponta segue tudo ok, o Marcia Biducci vai se mantendo. Essa aí é a segunda reta que eu dizia que talvez também sirva como ponto de ultrapassagem. Ali a chegada do pessoal da frente, o pessoal que já tá mais acostumado com o carro passa normal. A galera ali que vem um pouco mais pra trás com alguma dificuldade nessa largada aqui em Jerez. Um pouco de confusão ali, principalmente, olha o carro da Snow ali, o carro pulando do Brandon Kevin ali, vai com toda a dificuldade o carro da Snow Chatham, vai ficando um pouco mais pra trás. Lá na ponta, bela largada do Marcia Biducci, Dias, conseguiu ali pular, saltou à frente, já na curva 1 assumindo a liderança da corrida. Então, bela largada do Biducci, o Giustini ali foi mais rápido durante a semana de treinos, vai ter que penar, porque não é fácil fazer uma ultrapassagem aqui não. A pista é curta, a reta não oferece muita ultrapassagem, ele é rápido, talvez consiga. Mas na largada lá alguém não largou, viu, o Mari? E aí a confusão ficou feita, né? Alguém ali, um carro preto ali, eu tô tentando identificar o carro ainda, ele não largou e realmente aí causou todo aquele estresse ali. E que ficaram realmente vários pilotos, alguns demoraram bastante tempo, inclusive, para sair do areião. Realmente eu notei que teve um carro parado, foi exatamente, acho que era um carro pela fila externa ali, pela fila da esquerda, acabou parando, não saiu com isso. Eu já reconheci ali, foi o carro do Brandon Kevin. O carro do Brandon Kevin não largou da Snow, e aí realmente o problema ficou todo ali naquele momento. E agora você vai vendo aí o Brandon Kevin saindo dos boxes, ó, e tem vários carros nos boxes, o pessoal pelo menos não abandonou, né? Tá todo mundo na pista, ainda vão seguir na disputa, porque é importantíssimo. Tem a segunda bateria ainda que pode movimentar ainda mais. Tá parando ali o Luiz Henrique, tá parado ali também o carro do Brian Halmschlager. Ele vai saindo agora, no detalhe, o Luiz Henrique segue nos boxes. E a briga mesmo, briga quente, é lá pela segunda posição, porque já foi pra cima o Giustini. Ali, tomando a colocação,
do Leonardo de Souza, ou não, vai ficando o Igor César. O Igor César ficou ali, exatamente. O Igor foi fazer ultrapassagem no Vidal, era um ponto ruim, saiu pra grama e provavelmente teve danos ali. E você vai acompanhar no replay, tá aí o carro do Igor César, ó, vindo ali na disputa com o Neto Vidal. O Vidal vinha por dentro, rapaz, e ele acabou indo, deixando o carro dar uma espalhada, e com isso bateu, perdeu ali, passou todo mundo, passou o Justine, passou o Leonardo de Souza e passou também o Marcelo Fongaro. Acabou ficando para trás ali o Igor César. Nesse momento ele aparece ali pela sexta colocação, parando nos boxes. Então vamos dar um giro aqui pelas posições. Vamos começar lá pelo líder, obviamente o Marcio Abiducci, que já abre a volta de número 2 ali à frente, girando na casa de 1.22.9, hein? 1.22.9 do Marcio Abiducci. O Justine nessa volta virou 1.24.4, ou seja, perdeu um pouco mais de tempo ainda em relação ao líder. Ele vem na segunda colocação. Terceira posição do Leonardo de Souza, tá aí o carro da Snow Chatten, que virou 1.24.5. E o Marcelo Fongaro, o carro da Pitbull Race, virando ali 1.24.4. Dos três, quatro primeiros, apenas o Marcio Abiducci cravando ali na casa de 1.24. Daí pra trás vem o pessoal que ficou um pouco, né? José Antônio, com o carro da Deluxe, vem ali pela quinta colocação, virou 1.28.0. O Ricardo Jack tá ali convidado, mas tá na briga, ó. Vai colocando ali o Ricardo, que vem pela Fórmula Start, né, ô Gesias? É um dos pilotos. Exatamente. Aí da nova geração da NeoBR, né? Exatamente, ele é da nova geração, ele é da Team Jack. Ele, o Rashley, é um bom piloto. É um bom piloto, ele tem um bom nível. Ele tá vindo para disputar o título lá da Start e ganhou a sua chance aí de participar hoje do For Fun. Vem ali, vem numa corrida mais tranquila, né? Competindo aí com o pessoal da Fórmula NeoBR, da categoria de cima, mas vem se mostrando bem competitivo ali, ostentando a sexta colocação. O Igor César, que parou, voltou na sétima. Aí o Igor César acelerando forte agora o seu carro da TCA para tentar se recuperar na disputa. Na oitava colocação aparece o Brendan Kevin, carro da Snow. Na nona posição já aparece ali o Brian Haumenschlager. Na décima, o Luiz Henrique. São os 10 primeiros até aqui, restando 20 minutos para o encerramento. Aí nós temos na sequência ainda o abandono do Evandro Lopes. O Neto Vidal vai ali se recuperando, vai daqui a pouco assumir a 11ª colocação. Por enquanto ele é o 12º. Já abandonou também o Thiago Bandeira. O Thiago Bandeira acho que foi um dos primeiros a abandonar naquela confusão. Abandonou também o Rafael Silva. E daí pra trás só temos os abandonos, né? Então nós temos nesse momento na pista 11 carros, né? 11 carros na disputa, todos eles liderados pelo Marcio Abiducci. Restando aí 19 minutos pro final. Você ligado na tela da XMTV, acompanhando a etapa de For Fun, a etapa intertemporada aqui da Fórmula 1 BR. Porque na XMTV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Daí o pessoal passando no detalhe, os três primeiros seguem ali bem próximos ainda, né? Já tem uma diferença maior a partir do quarto colocado ali do Marcelo Fongaro. E ficou mais um, hein? Tô vendo aqui o José Antônio. José Antônio também ficou. Não só ele, como o Brian também. Exatamente. O Brian, eu acredito que foi conexão, viu, Bruno? Foi estranha a situação do Brian, acho que foi conexão. Eu tô tentando buscar no replay aqui, ó. A galera vai ver o que o Gesias falou, você vai ver na tela agora. Vinha ali na reta, de repente dá aquela sumida aí. Conexão na tela. Infelizmente fica de fora o Brian. Então, com mais esses dois abandonos, nós vamos agora ficar com 9 pilotos na pista. Abandonou o pessoal ali da largada mesmo, que acabou se envolvendo na confusão. Depois tivemos esse abandono agora do Brian por conexão, do José Antônio, não consegui identificar. Nós vamos ficar com 9. Também conexão? Não, o José Antônio passou reto na curva, perdeu a roda ali, fim de prova pra ele. Então tá aí, fica... Na verdade, o José Antônio, ele tem o carro inscrito, uma pré-inscrição na Fórmula NeoBR, né, ali da Deluxe, mas ele, na verdade, ele tá correndo atualmente na Fórmula Start, tá? Então, ou seja, ele também é um convidado também para correr hoje, né? Então tá aí, e ficou o Marcio Abiducci, hein? Ficou o líder da prova. Vamos buscar no replay o que aconteceu com o Marcio Abiducci. Eu vi o Marcio Abiducci despencando. Rapaz, e foi pancada feia. Acompanhe junto conosco aí na tela da XMTV, numa câmera onboard com o Marcio Abiducci. Olha, estranho, hein? Pisou ali na grama, foi reto, bateu forte na entrada da reta principal. E aí, só sobrou um pedaço do carro ali do Marcio Abiducci. Ficou
parada ali o carro da Xtreme Unicef. E é fim de prova, hein, Gesias? Olha lá. O que acontece, rapaz? Rapaz, sair daí pro hospital, hein? E olha o Justine dando uma errada. Desculpa, Gesias, o Justine deu uma errada ali. Vamos buscar no replay, ó. Passadinha reta na entrada da cruz. O pessoal tá com dificuldade agora. Faltando ali 17 minutos. Deu uma errada o Justine quando assumiu a liderança. E com isso, quem pula pra ponta agora é o Leonardo de Souza. Vamos ter briga boa pela liderança da prova aqui em Jerez. Bruno, aproveitando aí o Leonardo na liderança, o Leonardo faz sua estreia hoje na Fórmula Neo BR. Ele é piloto real da Fórmula 3, tá? É um piloto real que tá fazendo sua estreia hoje aí pela Snow, tá na pista, virtual, tanto no virtual como no real. Olha aí que formação interessantíssima, né? Cada vez mais a gente vê os pilotos reais aí, utilizando simuladores, principalmente para treino, né? Porque hoje em dia o treino praticamente é inexistente nas categorias e tem um custo muito alto. Então o piloto consegue ali se manter sempre focalizado, centrado nas competições virtuais, buscando aí aperfeiçoamento para a categoria real, né, Jesus? Isso é um trabalho muito interessante que o automobilismo virtual proporciona mesmo. E a gente vai vendo aí o líder da corrida, um piloto da Fórmula 3. Exato. Se você não pode ter o desempenho, a questão da força G, mas você ganha reflexo, você às vezes ganha na noção de disputa de posição, ela vai justinho pra cima. Vem que vem pra cima, colocou por dentro, vai saindo ali mais lançado, vai resistindo ali o piloto Leonardo de Souza. Vai se mantendo no traçado mais defensivo, mas por enquanto vai dando certo, vai tentando buscar ali algum espaço de Justine. Ele vem pra cima, ele vem bem agressivo, mas ali já usando também a experiência, o Leonardo de Souza vai fazendo o traçado mais defensivo, vai dando aquela atrasadinha na aceleração pra segurar o carro que vem atrás, e com isso vai se manter na frente. Você vai aí numa câmera onboard com o Arthur Justine no momento que eles têm um contato. E tem um contato, tem contato forte. O Leonardo conseguiu parar o carro ali antes de se encontrar com a barreira de pneus, mas em compensação o Justine ficou sem a asa, hein? Acredito que o Leonardo deve ter dano sério aí, viu? Não sei se vai conseguir manter na pista o carro desse jeito, mas vamos esperar pra ver a reação, né? O contato ali na entrada da chicane, né? Aquela chicane que tem o nome do nosso grandíssimo Ayrton Senna. E ó, o Fongaro vai oferecendo ali a posição. Olha, oferecendo ou vai com dificuldade ali o Fongaro, rapaz? Ele tinha assumido a liderança. Vai com a asa arrastando ali. O Fongaro tá com dificuldade ali. Eu acho que tá com o pneu furado. O piloto da Pitbull, hein? Ele tinha assumido a liderança com essa confusão. E agora vai lento na pista. Volta pra ponta ali o Leonardo de Souza. Incrível, né? E quem volta pra disputa e acaba de errar também é o Igor. Olha lá, deu uma traseirada. Ele tinha dado uma passeada ali na grama, mas ainda assim ia voltar em posição interessante. Ele acabou dando uma traseirada e agora perdeu mais tempo e voltou ali atrás do Fongar. Com toda essa salada. Olha lá o carro da... Olha o Brandon Kevin quase levou o carro do Marcelo Fongar agora, hein? Agora vem Justine e Igor César brigando ali pela segunda colocação, ó. Justine já parou, já voltou ali, já reparou a sua asa. E vem os dois pilotos muito rápidos, eles que disputam aí a categoria Fórmula Neo BR na sua temporada oficial. O Justine é um piloto extremamente competitivo. Ele disse, comentou que gosta muito dessa pista. E tá na vantagem de ter o melhor pneu, né? Acabou também. Ficou ali, teve um contato, girou de novo. O Justine ali teve um totózinho. Ih, rapaz, agora teve pancada, hein? Teve pancada porque girou na frente ali o Brandon Kevin. Fechou ali, ó, o S. E com isso o Justine bateu de novo. Vai com dificuldade ali o carro da Gama X. Pelo jeito vai abandonar, hein? Parou ali o carro, acaba abandonando. Abandonou o Justine. Ele vai tomar um suco de maracujá pra voltar pra segunda bateria. Vai tomar uma dose ali de maracujina pra voltar mais tranquilo pra segunda bateria. O pro da Gama X não deu muita sorte aqui em Jerez nessa primeira bateria da disputa aqui, dessa disputa intertemporada da Neo BR. Então vamos, depois de tudo isso, a gente tem que dar um giro aqui porque tem posições interessantíssimas agora. Nós temos o Leonardo de Souza, que já informado pelo nosso amigo aqui, Gesias, é um piloto de Fórmula 3 e participa da Fórmula Start, correto, Gesias? Não, ele vai entrar diretamente na Fórmula BR. Vai entrar na BR. Ah, tá certo. Exato, então. Ele vai ocupar uma vaga de um piloto desistente,
e não teria como contemplá-lo lá na Start, já que o nível dele está um pouco elevado lá pro pessoal lá. Lá é realmente o pessoal que está começando. Né? Ixi, tem pancada, hein? Tem barulho de pancada. Você identifica onde é que foi, porque eu vi e não foi fraca não, hein, rapaz. Olha lá, foi o Neto Vidal. Olha, o Neto Vidal pranchou. Vamos buscar no replay o que aconteceu com o Vidal? Eu falei pra vocês que não foi fraco e vocês vão ver agora, olha lá. Passou, parecia que a gente ia curva ali, o Vidal falou, ih, rapaz! Pensei errado, é aquele típico, aquela típica batida que o piloto pensa que tá num ponto da pista e de repente ele tá em outro. E aí passou direto ali e bateu forte. Vidal não ainda não conhece. Olha lá, o Igor César novamente nos boxes. Provavelmente causou algum dano aquele toque lá no Justine, né? Tá parando, voltando pra pista ali o Igor César, vai voltando ainda na segunda colocação. Na liderança aparece o Leonardo de Souza, na terceira posição aparece uma promessa aí, o Ricardo Jack. Tá aí o Ricardo Jack na terceira colocação, vem se livrando de qualquer confusão, vai só coletando os corpos, rapaz. Vai passando e vai falar, ó, ficou mais um aqui, hein, me fui. Já aparece na terceira colocação, já vai garantindo um pódio nessa primeira etapa. O Marcelo Fongaro, ele tá virando aí na casa de 2.08, não, agora já melhorou, 1.29 ele deve ter parado pra reparar ali, agora já não vejo mais a asa arrastando, já vem ali o Fongar agora em situação normal, aparece na quarta colocação. Brandon Kevin é o quinto, o carro da Snow, e daí pra baixo, a galera já foi tomar uma água. Tá cada um lá agora conversando com o seu... com o seu chefe de equipe decidindo o que fazer. Tomara que todo mundo tenha um balde de suco de maracujá lá pra voltar bem calmo pra segunda bateria, né? Senão o bicho vai pegar. Você vê que tá, é bacana esses eventos, que ele vai criando rivalidades, né? Você vê que o Igor e o Justine disputaram a corrida anterior por um longo tempo, até com alguns toques, né? Até gerando um certo desconforto, e hoje novamente os dois acabam se tocando dentro de pista. É evidente que isso vai criar uma pequena rivalidade entre os dois, saudável, né? Desde que realmente cada um entenda que isso faz parte do automobilismo, é super saudável realmente. Mas o bacana mesmo é conferir o Leonardo, que está estreando na primeira posição, e o Ricardo Jack. Vamos lembrar também, dar um destaque aí pro Fongaro, que o Fongaro, ele tem uma característica bem interessante, Bruno. Ele é o líder do campeonato, tá? Ele vem pra cima, hein? Pode... ele vem pra assumir a terceira, ó. Enquanto você falava dele, Jesus, ele já colocou por dentro, ele foi pra cima, o Ricardo Jack não dificultou e ele assume a terceira colocação. Pode continuar. É isso aí. Então, ele é o líder do campeonato e ele tem uma característica, né? Ele é um guerreiro. Ele não desiste, ele erra pouco. Mesmo quando não se adapta ao veículo, ele tende a respeitar o seu limite, respeitar aquilo que ele treinou. Não se excede dentro daquilo que ele se propôs a fazer, e ele colhe os frutos disso, né? Tanto que ele é o líder do campeonato aí, leva, e a Pit Bull Racing, que é a equipe dele, é a primeira colocada também em geral, devido aos frutos da equipe, que os dois pilotos têm essa característica de encarar com muita seriedade, como se fosse realmente um grande endurance, né? todo esse processo, né? Não só a corrida, mas o campeonato eles encaram como um endurance, ou seja, você tem que ser regular. Então, dessa forma, ele vai colhendo os frutos, é o líder do campeonato, e hoje está aí mais uma vez assumindo o pódio aí dessa primeira bateria. É isso aí, né? O piloto virtual tem que colocar na cabeça ali realmente que você não ganha nada se você não chegar no final, né? Primeira meta é chegar ao fim e a partir daí coletando resultados, né? Eu vejo e transmito vários campeonatos, e o que você vê de piloto mais consistente levando o campeonato em cima do piloto mais rápido, rapaz, não é brincadeira. A gente tem que realmente se policiar aí, muitos pilotos rápidos que muitas vezes perde pra si mesmo, né? Acaba perdendo ali pra sua velocidade e pra sua falta de consistência. Tá aí o Marcelo provando que realmente nem sempre a velocidade dita o ritmo das coisas, né? Ô Jesus, o negócio é terminar, amigão. Senão você não vai pra lugar nenhum. Exatamente, o negócio é terminar. E você vê, ó, o Igor é um piloto extremamente rápido. Na primeira etapa ficou de fora. O Márcio Abducci também é um outro piloto muito rápido, que ficou na primeira etapa da Fórmula 1 BR, ficou de fora. E os frutos vai escolher a partir do momento que você entender que você precisa trabalhar em cima de uma regularidade, né? Se não tiver, realmente não vai colher o fruto. Teve mais um abandono aí, se não me engano, do Brandon Kevin. Esses abandonos também é uma característica de dar falta de conhecimento de treino mesmo, né? No caso do Brandon,
também é uma falta de conhecimento do veículo, né? Ele é um piloto que não correu as duas primeiras etapas, então ele não conhece o veículo a ponto de reconhecer quando o carro está no seu limite, né? Então nesses momentos acaba havendo alguns excessos, alguns erros, e aí tem mais um abandono. É, realmente, às vezes também tem a questão ali do estilo forfã, né? O pessoal sabe que tem mais uma bateria daqui a pouco, vai dar uma descansada para voltar com gás total para a segunda parte desse disputa. Mas de qualquer forma, os quatro pilotos que vão finalizando agora têm grandes chances de sair daqui vencedor da etapa como um todo, né? Porque somente os que terminam pontuarão, Gesia, é isso mesmo? Ou todos levam pontos ali, independente da posição terminada ou não? Tem que completar 50% da etapa. Ah, então seriam ali 12 minutos e 30 segundos. O Brandon passou dessa fase. O Brandon passou dessa fase, deve conseguir marcar ponto, mas alguns ficaram de fora. Deixa eu dar uma passadinha rapidinho aqui pelo chat e pela... Bruno, olha lá. Bruno, bem rapidamente, o Leonardo Souza parou no box e perdeu a posição pro Igor, que já tinha parado devido aos acidentes, né? É, então, a gente tá buscando no replay aqui, mas nem vai precisar porque tá aí a informação do Jesus. Achei que tinha sido ultrapassagem, mas na verdade foi troca de posição ali pelos box, ó. Parou o Leonardo de Souza e com isso volta pra ponta o Igor César, hein? Como o mundo das voltas, hein, rapaz? O homem já esteve brigando pela ponta, acabou ficando pra trás ali, se envolveram em alguns enroscos, rodou, voltou e agora é líder. Faltando 5 minutos pro final, deixa eu dar uma passada aqui no chat, no Fala Galera. O Pitbull Cosme tá aqui mandando um abraço, falando que o carro da Pitbull é lindo. Muito bonitão o carro da Pitbull. Romali, boa noite, hoje não vou correr porque eu estou trabalhando. Uma tatu muito grande, boa transmissão e sucesso. Estamos aqui no estúdio acompanhando a corrida depois. Manda um abraço pra galera aqui da Pitbull Tatu. Tá aí um abraço então pra toda a galera da Pitbull Tatu, pro pessoal que tá trabalhando, o pessoal que tá sendo tatuado aí, tá fazendo as artes. Sempre muito bacana aí da galera da Pitbull. Estamos juntos, abraço pra você e pro Gesias. Tá aí a mensagem do Pitbull Cosme. Sabe quem é o Pitbull Cosme, ô Gesias? É o Marcelo Cosme. Ah, bom, pensei que o senhor não saberia. Rapaz, esse rapaz é uma figura, é um grande piloto, um grande ser humano. Veio só acrescentar na UBR, como que eu não vou me lembrar de uma pessoa, de um fenômeno de pessoa como Marcelo Cosme. Pitbull, abração, a casa é sua, estamos aí. Infelizmente, você faz falta aí pro grid, como a gente já comentou. A equipe Pitbull é uma equipe de garra, de regularidade aí, né? Você tá fazendo falta aí, mas eu tenho certeza que tá executando um bom trabalho aí nessa tatuagem. Tá aí, então. E ele continua perguntando aqui o que aconteceu com o Marcião. Tá falando que tá doido porque queria correr, rapaz. O negócio dele tá nervoso lá porque ele queria estar na pista. Mas oportunidades não faltarão pro Marcelo Cosme acelerar junto aqui com o pessoal da NeoBR. Enquanto isso, a gente vai vendo a disputa, hein? Restando 4 minutos pro encerramento. A briga pela liderança não está encerrada. O Igor César vai com alguma dificuldade ali agora porque já parou bem no início da prova para trocar os pneus ali, enquanto que o Leonardo parou agorinha, né? Tá com os pneus inteiros ali, tá vindo para cima. Você ligado na Tradex Sim TV acompanhando a etapa de intertemporada da Fórmula 1 BR, porque aqui, meu amigão, aqui o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Tá aí você junto com o Leonardo de Souza num ataque pra cima do Igor César. Aí, Jesus, quer apostar em alguém? Faz difícil, hein? Difícil porque o Igor pode cometer algum erro aí devido ao desgaste do pneu. O Leonardo pode aproveitar aí esse vacilo. É difícil mesmo. Para apostar agora, eu não conheço o ritmo do Leonardo, para mim ele é um piloto novo aqui na NeoBR. Mas eu apostaria no Leonardo, pelos pneus. Eu acho que os pneus aí, o Igor deve estar com o Super Soft e deve estar sofrendo com o pneu nesse momento. Mas a pista não favorece a ultrapassagem, né? Então, se o Igor tiver a cabeça no lugar, ele fica com a ponta. É, realmente, a pista não é das mais fáceis para passar, né? Eu já corri nessa pista de GT, aí você imagina, se de Fórmula não dá para passar, imagina de GT, como é que se passa nesse negócio? Então, não realmente não é uma pista muito fácil, mas ela é muito técnica, onde o erro, ele é possível em várias curvas. Então, normalmente você passa não
pela ação da ultrapassagem, mas enforçando o adversário é um erro mesmo. Então, essa deve ser a estratégia do Leonardo de Souza nesse momento, restando ali 2 minutos e 20 pro final. Ele tá ali naquela fase agora daquela pressão psicológica. Eles vão chegando ali no Ricardo Jack, que é o quarto colocado. Vão fazer a ultrapassagem instantes pra cima do quarto piloto na pista. E aí na sequência nós teremos uma, duas voltas pro final. Serão duas voltas, né? Porque eles vão abrir ali, ainda restando pouco mais de 1 minuto e 30. Devem vir para duas voltas ainda. E nós teremos boa disputa. E o Ricardo ficou, hein? Olha lá, rapaz. Acabou ficando ali. O Ricardo Jack vai levando pros box. Vai levando pros box, vai reparar e vai voltar. Então agora sim, eles vão abrir a penúltima volta. Penúltima volta aberta aqui em Jerez da Fronteira. 3 décimos de vantagem. Se mantém a mesma distância praticamente da última volta entre os dois pilotos. O carro do Igor César, o azul mais escuro ali, né? Um puxado pro roxo ali da TCA Engenharia. Enquanto que atrás vem o carro branco com detalhes em azul e preto da Snow Chatten. O carro do Leonardo de Souza, você acompanha nessa disputa. A última volta do Igor César foi 1.24.0 contra 1.24.1. Mas ali nos milésimos a diferença da volta, o Leonardo vai nitidamente sendo parado ali pelo ritmo do Igor César. O Igor César vai fazendo uma corrida nesse final de prova muito boa, vai sendo consistente ali, vem virando na casa de 1.24 constantemente. E o Leonardo de Souza vai sem espaço ali. Agora também entra aquela experiência do piloto, né? Vai, às vezes não dá. Não tem jeito, você sente que o carro tá mais rápido, mas não tem onde passar. É mais importante tentar chegar aí, quem sabe dar o bote na segunda bateria, né, Jesus? Exatamente, não tem nada perdido, são duas baterias. Você vê que na saída de curva ali o Leonardo se aproxima bastante, obrigado até a tirar o pé em alguns pontos, para não haver o toque. E é isso. Agora tá fácil, né? Agora apostar no Igor tá começando a ficar mais fácil. Né? agora se eu pudesse. Agora... Não, o senhor já apostou, agora tá apostado. Tá toda a fortuna ali apostada no Igor César. No Leonardo de Souza. Eu vou manter minha aposta. Eu vou manter, eu nem apostei, mas eu vou dar cara. Eu vou manter minha aposta no Igor César pra essa primeira bateria. Viu? Então tá bom. Então tá certo. Depois eu quero uma segunda chance aí pra nova aposta. Tá certo, então Igor César abre a última volta aqui em Jerez, a última volta da primeira bateria. Daqui a pouco nós vamos para a entrevista com os três primeiros, enquanto o Jesias vai tomar ali as providências para a edição do vídeo e para a largada da segunda bateria, que eu estou esperando mais emoção nessa segunda bateria, hein? A primeira já foi bem interessante, a segunda promete muito, vai passando na frente ali o Igor César, segunda colocação para o Leonardo de Souza, o terceiro vai ser o Fongaro, em terceiro vê ali numa corrida tranquila o Marcelo Fongaro, e na quarta colocação vai chegar o Ricardo Jack. Vamos voltar lá pro líder. Tá aí o Igor César já pelos últimos metros, hein? Vem ali já na segunda parcial, acelerando forte. Uma curva para a esquerda agora de raio longo e duas curvas para a direita ali para entrar já na fase final do traçado. Essas curvas aí em Jerez realmente são bem complicadas. E olha como chegou o Leonardo, hein? Leonardo, será que estava planejando, rapaz, tentar ataque para o final? Ele vem ali muito próximo. Vai sair mais rápido na curva. Vai entrando ali na sequência de S's. São duas curvas pro final. Uma já foi. A próxima é pra esquerda. Será que mergulha? Será que não mergulha? Se segura de um lado, se segura do outro. Coloca por dentro, Leonardo. Vão se tocando. Vai colocando por dentro. Vai assumindo a ponta na última volta. Mas vai conseguindo se recuperar o Igor César pra passar e vencer a primeira bateria. Meu Deus do céu, hein, rapaz. Quem queria emoção? Tá aí. Arrepiou, hein. Arrepiou. Isso aí foi digna mesmo de uma boa etapa, hein. Passando ali no limite, foi pro tudo ou nada ali, o Leonardo colocou bonito por dentro, o Igor se segurou e na reaceleração, conseguiu ser mais rápido ali o Igor César e conseguiu tracionar melhor, entrou na reta e assumiu, reassumiu a ponta para vencer aqui a primeira bateria, passa na segunda colocação o Leonardo de Souza, vai cruzar ali na terceira agora o Márcio Abiducci, são com os três que nós vamos falar e vai passar ali na quarta, na verdade já cruzou na quarta posição. O Ricardo Jack tá agora sim, todo mundo finalizando essa primeira bateria. Vamos agora aqui aguardar os pilotos pra entrevista coletiva. Que disputa ali no finalzinho, hein, Jesias? Aguardava por essa, rapaz? Falei sozinho agora porque o Jesias foi atrás do pessoal. Então enquanto o Jesias vai atrás da galera aqui pra atravessar... Olha lá, hein? Olha o coração, vamos começar a conversar com o pessoal que vai chegando aqui na transmissão. Tá chegando aqui a galera pra transmissão, pra entrevista coletiva dessa primeira bateria. Temos aqui já na nossa cabine o Igor César, que venceu o Leonardo de Souza, que chegou ali na segunda colocação, numa disputa eletrizante até o final com o Igor César, e o Marcelo Fongaro, com o Marcelo que nós vamos começar. Marcelo, muito boa noite, parabéns aí pelo resultado, você que é líder
da categoria no seu campeonato oficial. Conta pra gente como é que foi essa etapa. A gente sentiu ali que você teve um pouco de dificuldades no início da prova, ficou até com o carro um pouco danificado, parou, voltou e veio numa corrida segura, né, Marcelo? Parabéns pelo resultado, conta pra gente como é que foi. Obrigado, boa noite a todos. Ah, foi uma corrida interessante. Eu tive um pequeno problema numa curva que acabei perdendo contato com os dois primeiros. Estava chegando no Leonardo Souza, acredito que passei em cima do bico do carro dele, não sei se ele se envolveu em algum acidente. Acabou furando meu pneu, me obrigou a fazer uma volta, uma parada, desculpe, antes da hora. Mas, em geral, foi uma corrida boa, divertida, e a gente está aí para isso, para se divertir. Tá certo, então o Marcelo Fongaro tá na tela pra vocês, é o carro da Pitbull Racing. O Marcelo, que é companheiro de equipe do Marcelo Cosme, né? Na verdade, os companheiros de equipe, os Marcelos, que dividem a equipe da Pitbull Racing. O Marcelo Cosme tava aqui torcendo, rapaz, tá doido pra andar aqui junto com o pessoal também. Ele daqui a pouco, ele não vem pra essa bateria, mas deve vir pra etapa oficial. Manda um abraço aí pro Marcelo Cosme, que teve torcendo por você aqui, Fongaro. Manda sim, pode deixar. Obrigado a todos. Tá certo, então esse foi o terceiro colocado, Marcelo Fongaro. A gente passa agora pro segundo colocado, que foi o Leonardo de Souza, numa batalha espetacular ali até a última curva. Chegou a assumir a liderança ali nos últimos metros, acabou perdendo a posição na reaceleração, mas de qualquer forma fez excelente corrida, liderou praticamente uma boa parte do stint. Depois da sua parada voltou ali, ficou um pouco meio limitado também pela situação da pista, uma pista que não é de fácil ultrapassagem. Tentou no final, não deu, mas de qualquer forma, parabéns, Leonardo. Conta pra gente como é que foi essa etapa, você que... Informação trazida aqui pelo Gesias, também é piloto real, também pilota pela Fórmula 3, correto? Parabéns, fica à vontade, o espaço é seu. Obrigado, Bruno. Obrigado aos seus da Sprint TV, da NeoBR. Primeiramente, quero agradecer rapidamente aos meus patrocinadores da equipe, a OneFire, BMG, Splatacar, Kim Barrense, a Refactor Brasil Team, J.R. Renders, Blog do Vasco Pé e a Maxon Cop. Bem, a corrida é um pouquinho complicada, né? Mas até que inicialmente foi meio tranquilo, eu não tive nenhum tipo de toque que fosse a asa, né? E até fiquei surpreso de ter ido a boa parte da corrida. Mas quando eu percebi que o Igor estava chegando, né? Eu já percebi que ele já tinha feito a sobe dele, né? Então eu tive que parar e se eu tivesse talvez parado um pouco mais, se eu tivesse voltado na frente. Mas felizmente essa disputa foi muito boa com o Igor e estou muito feliz com... a corrida de agora, espero na próxima. Tá certo. Também sou piloto da Fórmula 3, mas nesse nosso semana eu preferia estar em Interlagos e não aqui, mas estou bem feliz de estar aqui também. Tá certo, então esse é o Leonardo de Souza, piloto da Snowshatten, que conseguiu aí a segunda posição e entra forte para essa segunda bateria, para quem sabe conseguir sair daqui com a vitória do evento, né? A vitória do evento ainda está na Belinda, para que ver quem leva, mas quem já levou a vitória da primeira bateria foi o Igor César, é com ele que a gente vai falar agora. O Igor, que foi do céu ao inferno, do inferno voltou pro céu, rapaz. Igor, parabéns aí pela primeira colocação. Conta pra gente como é que foi a disputa. A gente viu que você teve uma disputa bem interessante, digamos assim, ali com o Justine, alguns contatos, foi pra fora, voltou e mesmo assim conseguiu levar pra casa a vitória. O espaço é seu, parabéns por mais um bom resultado. Obrigado, Marley. Obrigado a todo mundo que assistiu aí. Pra mim é fofa, foi uma pura diversão. Me diverti pra caramba. Bati logo no começo, aí tentei recuperar, fazendo volta mais rápida. E brigando. Quando eu olhei, tava em segundo, já fiquei surpreso. Aí teve um problema ali com o Justino, não sei se eu toquei, depois eu vou ver. E ressaltar também que é um prazer correr com um piloto de verdade aí, ó. Parabéns aí. Que bom que você corre no virtual. E vamos pra próxima bateria aí. Abraço a todo mundo. Tá certo, então. Tá aí no detalhe pra vocês o carro da TCA, o carro do Igor César, o carro do vencedor dessa primeira bateria. O Gesias segue ali agora posicionando o pessoal, fazendo ali a edição de grid. Ver se eu consigo devolver aqui os pilotos para suas respectivas salas, pro Gesias conseguir trabalhar tranquilo. Não, o Gesias já tá trabalhando, rapaz. O Gesias, o homem é rápido, já tá ali mexendo com todos os detalhes, já tá devolvendo a galera aqui pra cada sala respectiva. Você fica ligado aí conosco, não saia daí, obviamente que não vai sair, porque dentro de instantes a gente já volta aqui com os 25 minutos da segunda bateria, onde a decisão vai pegar fogo aqui, rapaz. Fica ligado na Xtreme TV, onde seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert,
Master Trends. Star Tools. E TCA Engenharia. Tá, então agora a gente fica aqui com imagens do circuito de Jerez, ó. Restam apenas 10 segundinhos pro encerramento do warm-up, né? Se tiver tudo ok, daqui a pouco a gente vai ter o avanço ali pra segunda sessão. Os pilotos, alguns ainda fazendo ali o aquecimento. Tá o carro do... Não consegui identificar ali quem era o piloto. Um carro piloto padrão ali já voltou pros boxes. Pessoal, segue aí, vamos ver se já há o avanço. Vamos ver se o Jezias já tá na escuta aqui também. Já tá na escuta aí, Jezias? Tamo firme aí, só aguardando realmente. Tá tudo pronto. Só largar agora mesmo e curtir aí. Vamos. O grid, ele tem algumas situações aí, porque tem o pessoal que não correu a primeira bateria, viu? É, rapaz, é isso que eu tô vendo aqui. Esse pessoal, ele vai largar lá atrás mesmo, tá? Então eles vão largar lá atrás, por questão de segurança. Então tá aí. Então tá aí, vamos voltar aqui com o som das máquinas. Vamos reduzir aqui o som. O Igor César tá por aqui ainda. O Igor César vai escutar a transmissão conosco. Agora já foi. O Igor já voltou e falou: ei, rapaz, tô aqui ainda. Tá lá o Igor César, agora já foi para os boxes novamente. Nós temos aí o alinhamento. Então nós temos o Richley Silva largando na ponta, com o Evandro Lopes largando na segunda posição. E ali você viu que aumentou o grid, hein? Nós temos agora 17 carros na pista. Promessa ainda de mais emoção. Vamos aguardar ali o alinhamento de todos eles. O pessoal vai ali acessando a pista. Lá na ponta esquerda você vê o carro amarelo do Richley Silva, e na ponta direita o Evandro Lopes largando na segunda colocação. E tá aí a largada, largam pra segunda bateria, passam ali, treme toda a câmera, ficou um carro ali, o Ricardo Jack saiu, hein, tirou o carro da entrada da curva, deixou todo mundo passar. Olha o contato ali, já vem carro de lado, tá envolvido ali o carro da Raul Schlager novamente, já tem duas asas ali pelo meio do caminho. Passa ali na frente o piloto Evandro Lopes, já assume a liderança da corrida, é o carro da Vira-Lata. Na sequência vem o Richley e o Marcia Biducci aparece ali na terceira. Todo mundo vai passando, vai cruzando aí na tela da Xtreme TV. Você acompanhando essa largada que foi bem mais limpa do que a primeira, hein? Tivemos ali apenas alguns contatos. Dois ou três pilotos acabaram ficando ali pelo meio da disputa, mas foi-se embora ali o carro da Vira-Lata, assumiu a liderança o Evandro Lopes, com o Richley na segunda colocação. O Marcia Biducci sofrendo pressão ali do Arthur Giustini. Começa com velocidade em dose altíssima essa segunda bateria, hein, Jezias? Bem melhor, realmente, como você colocou, Bruno. Essa largada foi bem mais limpa, né? Realmente a primeira largada ali, o grande problema foi o Brandon Teve não ter largado. Talvez se ele tivesse largado, também teria sido um pouco melhor. Eu gostei da posição de alguns pilotos ali, que tiveram mais consciência, houve mais algum toque agora aí. Olha, e foi aqui na câmera da Xtreme TV, vamos ver se a gente pega aqui quem foi. Ficou aqui o carro da VBM ali, o carro... Thiago Bandeira, é isso mesmo? É o Thiago Bandeira, hein? É o Thiago Bandeira, exato. O Thiago Bandeira acabou ficando, largou e não teve muita sorte. Acabou ficando de fora ali, enquanto a gente vê a briga pela liderança. O Evandro também errou, né? Verdade, agora já aparece o Marcia Biducci na ponta. E errou também o Richley, ó. O Richley também caiu lá pra trás, hein? Richley, na verdade. O Evandro agora teve que fazer um fair play daqueles imenso, né? Rodou e ficou vendo todo mundo vindo de frente, o Bruno. E teve que esperar a galera passar, né? Passou o trem, passou ali, ó, a banda, e aí depois ele voltou pra pista ali. Realmente, infelizmente, a ponta ali durou pouco tempo. Verdade, acabou ficando lá pra trás. Agora Evandro Lopes aparece na nona colocação. E lá na ponta o Marcia Biducci vai errando também. Vai ficando ali o Biducci. Vamos ver se a gente busca aqui no replay o que de fato aconteceu com o carro. Nossa, mas foi sozinho. Até que estranho, hein? Estranho ali na saída da curva. De repente pegou a grama ali, deu uma pisadinha na grama e aí a grama puxou pro muro, amigão. Foi forte ali. Não chegou a danificar tanto assim o carro, mas em imagens ao vivo você já vê que ele caiu bastante ali. Aparece agora na terceira colocação, caiu da liderança pra terceira posição. Adivinha quem vai brigar pela ponta, olha lá. Igor César e o Giustini. Olha lá o que vem por aí. Lá na sétima colocação tem briga boa também. Tá ali o carro do José Antônio tentando chegar pra cima do Brandon Kevin. Atrás dos dois ali tem uma disputa caseira entre o Evandro Lopes e o Fábio Muniz, que chegou aí para a segunda bateria, os dois carros da Vira-Lata. Na décima aparece o Ricardo Jack, décima primeira para o Brian Raumschlager. Na décima segunda vem ali o carro do Leonardo de Souza. O Leonardo de Souza não conseguiu sair bem nessa relargada, talvez tenha sido ele um dos pilotos envolvidos ali naquela confusão. Décima terceira aparece ali o carro do Breno Augusto, é o carro da Cami.
14ª colocação para o Luiz Henrique. O 15º é o Neto Vidal. E na 16ª aparece ali o Rashley Silva. São os 16 carros daqueles 17 que largaram. O único abandono foi do Thiago Bandeira mesmo, que ficou de fora. Vamos buscar a briga aqui, porque a galera gosta de ver a disputa. Briga não mais importante do que essa não tem na pista. É a primeira colocação ali que vai chegando para cima do Justino e Igor César. Promessa de disputa boa, hein? Ô, Jesus, esses dois aí estão promovendo aquelas disputas para ficar marcado, hein, rapaz? Pois é, sai faísca, né? Vamos ver aí. Tomara que ninguém acenda um litro de gasolina perto desses dois aí, que o negócio explode. Brincadeira da parte. Às vezes a gente acaba criando rivalidade que não tem também, né? Não vamos dar uma de Galvão Bueno aqui, eu vou dizer. Daqui a pouco a gente começa a falar que... Né? Não, mas eu tô encarando como o Igor tá encarando a corrida, né? O Igor, ele foi bem categórico ali na hora da entrevista. Ele deixou claro que pra ele tá se divertindo, né? E é evidente que tem que ser esse o espírito mesmo. Tem que ir pra pista e se divertir. Não tem que se preocupar muito em rivalidades, em ganhar a todo custo, né? E o Igor é um cara muito consciente. Ele sempre pratica esse fair play, esse bom humor, essa guiada gostosa e de disputa intensa, mas sempre dentro de um pequeno toque ali agora. Já chegou, sempre, né? Exatamente, chegou, né? Ele tirou meio segundo na outra volta e mais meio agora encostou literalmente aí para a disputa. Então, é um super piloto, e o Justino é um outro grande piloto, extremamente competitivo, e é bacana ver isso aí acontecer. É só dentro de pista, fora de pista não tem nada, não tem nenhuma animosidade não, é bacana. É isso aí, você vai na câmera posicionada na asa traseira ali do carro do Arthur Justino, líder da corrida, que vai sofrendo pressão. O ritmo do carro do Igor César é mais rápido, e você pode notar também a diferença dos pneus, ó. O Igor possivelmente vai para uma parada, né? Enquanto que o Justino, quem sabe, pode tentar levar até o final aí com os pneus, os compostos mais duros. O Igor ali com a faixa vermelha e o Justino com a faixa cinza. Isso também pode ser o motivo desse desempenho superior nesse momento notável aí do Igor César, que vem colocando do lado, colocando do outro, vai pressionando, vai para assumir a ponta, coloca ali e foi-se embora. Não foi não. Se segurou ali porque deu o troco já na mesma moeda. O Justino reassumiu a ponta. Faltando aí 19 minutos pro final. Ah, nessa posição aí ninguém toma do Igor, né? Nessa posição, ele chegando na segunda colocação com o Leonardo de Souza apenas na 11ª nesse momento, ele se torna aí o vencedor do evento como um todo. Mas, exato. Quem conhece piloto sabe que o cara quer ganhar também a corrida, né? Imagina ele vendo o carro ali, a possibilidade de vencer, ele vai arriscar. Ele não tem nada a perder, ele tá encarando como um fã mesmo, como diversão. É possível que ele queira praticar o espetáculo aí. Olha o contato! Vai bater forte, Justine! Bate forte ali o Justine, o Igor também fica. E eu vou pegar no replay, porque eu acho que foi mais um susto ali do que propriamente uma tentativa de ultrapassagem. O Igor não faz a ultrapassagem, não vai fazer a ultrapassagem pra cima do Arthur Justino. Com isso, Márcio Abiducci assume a liderança. Deixa eu buscar no replay que eu quero mostrar aqui, porque eu acho que tinha um carro ali, se eu não me engano, da Raumenschlager. Tinha o carro do Neto Vidal ali. Neto. Foi isso mesmo, ó. A gente vai buscar no replay aqui agora. À frente ele tinha um carro da Raumenschlager, ficou lento. O piloto, o Justino, acabou se assustando, e o Igor César veio que veio, né? Acabou tirando o pé e acabaram se encostando. E com isso teve esse contato. Agora o Igor César faz a ultrapassagem, viu ali que o Justine acabou ficando sem asa, vai ter que parar. Eita, mas vai tomando mais um agora, e toma mais um totó ali agora o Justine do Fongaro. O Fongaro com isso assume a terceira colocação. O quarto ali é o Brendan Kevin. Tá aí no detalhe o carro da Snow, que vai duelando ali com o Fongaro. E não teve sorte o Justine nessas duas etapas mesmo, né? É uma pena, porque durante a semana o Justine estava encantado com a pista, encantado com correr em Jerez. Ele disse que admira a pista, traz boas lembranças de momentos áureos da Fórmula 1, né? E era o mais rápido o final de semana inteiro, então era a aposta certa para a briga pela vitória. É uma pena o abandono, mas é realmente abandono não, digo, esse acidente, porque tira um pouco ali do entusiasmo do piloto aí. No decorrer, mas faz parte. Nesse toque o Igor não teve culpa nenhuma. Dá pra perceber também que o Igor tenta fazer uma tangência mais interna, porque ele tá com medo de espalhar e pegar o Vidal, né? Então realmente ali tem uma situação toda diferente ali, que acaba causando o acidente. Não vi nenhuma maldade no lance, simplesmente foi um lance mesmo
é causado por um elemento diferente ali, que era o Vidal naquela curva, né? É, com isso, o Márcio Abiducci assume a ponta, o Igor César agora é o segundo, Marcelo Fungaro vem na terceira, o Brandon Kevin na quarta, e na quinta colocação, Rafael Silva. Essa briga que você vai vendo aí é do Marcelo Fungaro, o terceiro colocado, com o Brandon Kevin, o carro da Snow, que vem ali pela quarta colocação. Você ligado na tela da Xtreme TV, acompanhando a etapa de intertemporada aqui da Fórmula 1 BR, porque aqui na Xtreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Grupo Open Trades, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Tá aí o líder Márcio Abiducci, já vem ali pela volta de número 6, ele tem 4.7 de vantagem em relação ao Igor César, tá numa posição confortável, restando aí 15 minutos pro final. Você ligado na tela da Xtreme TV, quer participar, quer mandar sua mensagem, fica à vontade, sempre utilizando aí a mensagem pelo Fala Galera ou o nosso chat de transmissão com as mensagens privadas, tá pessoal? Porque aí fica mais fácil de acompanhar. E olha o Ricardo Jack com dificuldade, hein? Ficou ali o Ricardo, bateu forte, ó, vamos buscar aqui no replay rapidamente. Na entrada da reta principal, pegou aquela brita ali, não para mais, né? O carro vai até parar nos pneus ali. Acabou ficando com problema ali. O Jack agora tá nos boxes reparando. E Bruno, o Leonardo de Souza pra cima do Fábio Muniz. Sétima posição. Tá aí no detalhe aí, ó. O Leonardo de Souza vai tentando se recuperar. Ele que foi o segundo mais bem colocado na primeira etapa, vai indo pra cima do Fábio Muniz ali na briga pela sétima colocação. Ali o Leonardo coloca de um lado, coloca do outro, mostra a frente do carro, o Fábio vai se defendendo. Ele que já passou por essa situação de não ter como passar, ele estando mais rápido, vai tentando agora uma estratégia diferente. Ele vem por fora. Por fora é sempre mais complicado, a gente sabe, ele traciona ali de uma forma de que fica a preferência da curva nas curvas seguintes. O Fábio não dá espaço para ele, vai se segurando. Boa briga, boa batalha ali pela sétima colocação. Ih, o Fábio Muniz vai traseirando. Foi um totozinho, hein? Foi um totozinho porque se segurou ali, ó. O Leonardo sentiu que tinha dado um totozinho. O Fábio Muniz se controlou. Os dois seguem na disputa e segue viva aí a briga pela sétima. E a gente falou no bom início. Bom fair play, piloto tá. Agora vem, hein? Agora vem, vem pra assumir a sétima colocação ali. O Leonardo de Souza vai girando na tela da Xtreme TV ali, Fábio Muniz. Acabou abrindo ali a tangência da curva, pegou um pouco daquela grama. Essa grama tá braba, hein, rapaz? Essa grama aí tá molhada, molhada a grama antes da corrida. Você pisou ali, vai-se embora, não se segura mesmo. Com isso, assume a sétima colocação ali numa briga com muito fair play, né, Jesus? Exatamente, destaque pro fair play ali do Leonardo, que observou que tinha tocado o Muniz e, de certa forma, causado ali um incidente. Segurou, mostrando que, além de ser um bom piloto, é um piloto extremamente limpo dentro de pista. É positivo para a equipe, positivo para o piloto que está iniciando sua carreira aqui na NBR. É isso aí, vamos ler aqui as mensagens. O Yuri Bascopé, o chefe de equipe do Leonardo e do Brandon Kevin, está aqui. Fala Malesco, manda um abraço pro pessoal aqui da Snow. Estamos torcendo aqui pelo Léo, tá aí. O Yuri. Mas Bruno, não é o dia do Justine mesmo, né? Você viu o que aconteceu agora? Se puder voltar no replay aí antes de completar do Yuri. Vamos mostra buscar pra galera aí que o Justine acabou. Abandonou. Nossa senhora, olha lá, rapaz. O homem enterrar o sapo pro Justine aí, Jerez. Ele que gosta tanto da pista, olha lá o que aconteceu. O Silva girou ali na frente dele, mas ele veio que veio, não tinha o que fazer. Bateu forte e aí acabou abandonando, hein? Na entrada do S do Senna, né, a chicane do Senna ali em Jerez de la Frontera, acabou ficando de fora o Arthur Gustini, meu Deus do céu, Arthur, o Arthur Justine, Gustini é só pra mim, viu, o Arthur Justine acaba ficando de fora. Não sei se ele vai continuar sendo fã, tanto fã assim de Jerez agora, hein, o Jesias, o homem. Fã de Jerez eu acho que ele vai ser, o que ele não vai ser é fã de Power Funk na Neo BR, né, eu acho que ele estava super preocupado também com essa questão da falta de treino de alguns pilotos, né, antes para entrar no For Fun, né?
Então acho que nesse momento ele deve realmente estar tá pensando duas vezes, meu Deus do céu, veja o que aconteceu comigo, me treinei tanto, estava preparado e acabou sobrando, mas faz parte, o espírito é esse mesmo, não pode esquentar a cabeça, isso é uma corrida extra, uma corrida de conhecimento do carro, de conhecimento dos pneus, enfim, essas situações acontecem com muito mais frequência num evento desse do que num evento oficial, né? Opa, tem carro passando ali, é o carro do Ricardo Jack de novo, dando uma passada ali na oitava colocação, ele fez uma belíssima prova na primeira etapa, vai com dificuldades nessa segunda bateria aí, ó, não sei se sai dessa brita mais não, hein. Enquanto isso, ele acaba perdendo ali a oitava colocação e abandona, ó. O novo oitavo colocado é o Neto Vidal, tá aí o Vidal, vai pra onde, Vidal? Se segura ali o Neto Vidal e vai voltando pra pista, ele é o oitavo colocado, na sétima posição aparece o Fábio Muniz. Sexta colocação pro Leonardo de Souza, que tem a torcida aí do Yuri, pessoal aí da Snowshatten. Na quinta colocação aparece o Rafael Silva. O Igor César é o quarto, tá aí o Igor, acabou caindo um pouco ali, mas vem pela quarta colocação. E agora fica uma disputa interessante entre ele e o Fungaro, hein? O Igor vem na quarta, o Brandon Kevin também da Snow. Ih, rapaz, vai sair ciumeira na Snow, hein? O Yuri falou que só tá torcendo pelo Leonardo, agora daqui a pouco ele manda, não, pelo Brandon também. Na segunda posição. Tá querendo confusão, hein? É, rapaz, daqui a pouco vai começar com aquelas histórias, hein? De piloto número 1, um, piloto número 2. Olha lá, o Igor atacando por fora e passando o Brandon lá. Não parou um toque. Teve um contato ali, o Igor César mesmo assim consegue concretizar a ultrapassagem. Vamos buscar no replay aqui, ó. Desde o início da batalha pra cima do Brandon Kevin ali, colocou por dentro, se defendeu, mas mesmo assim por fora. O Igor César foi lá no limite, teve até um totozinho ali, se segurou o Brandon Kevin e com isso assume ali a terceira colocação o Igor César, tentando ali se recuperar, ele que já chegou a brigar pela liderança aqui antes do contato ali com o Justine. Agora, mas é fato ali que provavelmente o Igor já fez a sua parada, provavelmente não, ele fez a sua parada e o Brandon não, né? Então isso realmente dá uma grande diferença de desempenho. O Brandon ali estava refém dos meus novos do Igor e foi presa fácil. E aí nós temos agora mais uma pancada agora com o Muniz. Ih, rapaz, foi de frente ali. Vai de frente, já pulou a roda do Muniz e vai ficando de fora, hein? Vai ficando de fora o carro da vira-lata. Mais um abandono aqui na etapa. Nós temos Márcio Abiducci na liderança e o Fongaro chegou. E chegou junto com o Fongaro e o Igor César, hein? Olha a briga aí de três pilotos. Três, digamos, macacos velhos aqui da Neo BR. E ali o contato forte. Agora o Fongaro foi dar um giro lá na brita, rapaz. Um contato forte ali com o Igor César. Não sei nem se chegou a perceber ali o contato do Igor. Pode ter sido um problema de lag ali, não sei. O Igor foi-se embora, né? O que não é normal. Vamos buscar um replay aqui, ó. Uma câmera on-board. Houve o toque mesmo, houve o contato forte. Olha, ali na freada. Foi forte e passou direto ali o Fongaro. Com isso perdeu várias posições. Uma pena, né? Porque o Igor tava já mostrando no retrovisor que era mais rápido. Infelizmente acabou ali tirando a possibilidade do Fungaro também de disputar mais um pódio ali pra ele, né? Vamos ver o que acontece aí pra frente aí na disputa do Igor com o Abiducci. É, o Abiducci agora segue na ponta, líder desde o início. O Abiducci ali, depois daquela confusão com o Igor César e o Justine, assumiu a ponta, não largou mais. O Igor César vem pra cima dele, ele é o segundo colocado. Na terceira posição aparece o Brandon Kevin, ó, e o Brandon já tem agora o afago do chefe de equipe. Não, pera aí, pro Brandon também, claro, né? Já mandou aqui a mensagem o Yuri. Já se desculpando. É bom ele elogiar o Brandon, porque o Brandon vai pro pódio, hein? Já pensou o Brandon chegar no pódio irritado com o chefe de equipe, como o Weber tava com o chefe na última corrida ali da F1? É complicado, né? Fica uma situação chata, né? Fica uma situação chata. Mas já se arrumou aqui a situação do Yuri Bascopan. Ele já mandou aí a mensagem, já falando que tá torcendo pelo Brandon também. Nunca esteve uma torcida tão forte como a de hoje. Tá lá o piloto Rafael Silva, que vem pela quinta colocação, pela quarta colocação. Marcelo Fongaro agora é o quinto. Aí o Marcelo Fongaro na quinta colocação, depois daquele contato ficou um pouco para trás. E na sexta posição aparece o Leonardo. Só avisando que o Brandon Kevin entrou nos boxes. Tá parando então o Brandon. Fazendo sua parada. Tá aí fazendo a parada dele. Com isso ele pode perder essa quarta colocação pro Silva. Vamos ver se o Rafael Silva vai entrando ali na reta já, ó. Pode perder esse pódio aí que vinha sendo assegurado até aqui, tá? Parada ali ainda o Brandon Kevin, vai perder, hein? Vai perder porque o Rafael Silva já vem entrando na reta, mesmo saindo agora dos boxes.
deve sair mais lançado ali, ó. Vamos passar os dois e já foi. Já foi ali, assumiu a terceira colocação, mas vai ter briga, hein? Essa briga não vai ficar por aí, não. A gente vai ter briga na primeira e na segunda colocação. Vamos ficar de olho aqui com o olho no peixe, olho no gato, porque tem mais mensagem aqui pra ler também. O Carandina vai mandando a mensagem. Olha, tá mandando... Como que é? Que pena que meu garoto Igão está super bem hoje. Opa, me estressei mal. Me estressei mal, é. Também não entendi mais, ó, Carandina. Agora confundiu tudo aqui. Mandou um abraço pro Gesias. E ele está de parabéns. Eu acho que ele quis dizer que o Igor tava tão bem hoje. Deve... Não sei, não entendi muito bem. Ele se expressou mal. O Brendo acaba de fazer a ultrapassagem em cima do Rafael. É, não teve nem muito tempo, né? Vamos pegar no replay. Colocou por dentro os pneus ali. Totalmente em situações opostas. O Brendo com o pneu mais novo. Foi pra cima ali do piloto Rafael Silva e fez a ultrapassagem assumindo a terceira colocação. Agora o Rafael vai ter que correr atrás do prejuízo. Lá na frente o Marcio Abiducci segue com uma vantagem até que tranquila em relação ao Igor César. São 7 décimos. É 7 décimos, dá pra dar aquela pisadinha errada e voltar sem problema. Exato. Deixa eu responder o Carandina lá. O Carandina é um grande colaborador da NeoBR aí. Ele é um incentivador das nossas loucuras aí, das nossas... viagens eternas aí para nos nossos projetos, vamos colocar assim, né? E é uma pessoa excepcional, um ser humano também de grande valor aí. É isso aí, Carandina, valeu aí pelo empenho aí, pela aposta na NeoBR. Ele que tem aqui conosco três equipes, ou quatro, se eu estiver enganado, ele me responde aí depois. Acho que são quatro equipes aqui correndo pela NEO nos quatro campeonatos nossos. Tá, então fica a mensagem pro Carandina. Eu acho que ele quis dizer, eu acho que ele queria dizer que ele estava feliz porque o Igão, deve ser uma das equipes aí, a TCA, né, do Igor César, estava muito bem hoje, ele está de parabéns. Eu acho que era isso que ele queria dizer. Tá aqui, agora ele tá mandando, ele está de parabéns, então tá certo. Fica aí um abraço também pro Carandina. E o Cosme, tá aqui, ó, Mali, parabéns pela transmissão. E depois manda um abraço pra galera aqui, que nós estamos em 7, rapaz. Então tá aí um abraço, são 7 abraços, vão 14 abraços, então 7 meus... 7 mil e 7 do Gesias aí pra galera que tá acompanhando a corrida lá na Pitbull Tatu. E o final da etapa vai chegando, hein? Agrada o pessoal lá da Pitbull lá, Bruno, e bota no carro aí do Fungar aí, faz. Vamos agradar lá o pessoal lá. Mostra esse carro bonito, segundo o Pitbull aí. Tá, então, o carro do Fungar. O Pitbull falaria, da hora esse carro. Da hora esse carro, então tá no detalhe aí, ó. Pitbull Racing. Enquanto a gente vai chegando ali na parte final, vamos fazer o seguinte, vamos on board aqui com o Marcelo Fongar em homenagem à galera lá da Pitbull. Vamos acelerar junto com o piloto da Pitbull Racing na pista. Oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools, e TCA Engenharia. Então, rapaz, pra toda a galera da Pitbull Tatu, a volta completa com o Marcelo Fongar ali pelos traçado de Jerez e La Fronteira. Enquanto a gente via ali o Marcelo acelerando forte, o piloto Marcio Abiducci teve que parar uma vez e parou de novo, hein? Ele, o Bruno Márcio errou sozinho, já faz algum tempo aí. Acabou sobrando o muro aí pra ele. Distracionou, pegou um pouco de grama, distracionou e bateu do outro lado.
de frente, perdeu a asa. Corrida prejudicada aí pro Márcio, mais uma vitória pro Igor aí. Olha aí, então o Márcio que vinha ali na disputa pela liderança, acabou cometendo erro, depois teve que fazer mais uma parada. Eu vi aqui ele acompanhando nos boxes. Então teve um erro antes dessa parada para o Márcio Biducci. Restando agora 1 minuto e 57 segundos para o final, o Márcio Biducci aparece na quarta colocação. O líder é o Igor César, que vai parando e vai voltando à frente, ó. Vai saindo dos boxes ali com toda a tranquilidade, vai voltando à frente do Brandon Kevin, que é o segundo. Na terceira posição nós temos o Marcelo Fongar. Olha lá, olha o pódio do Marcelão voltando aí, rapaz. Você achou que não tinha mais, ô Jesus? Tem pódio pra ele na segunda também. Eu já achei que eu hoje pra palpite tá difícil, hein? Mas não tô acertando os palpites. Se não jogou na loteria, não joga, hein, ô Jesus. Economize uma bufunfa nesse final de semana, hein? Olha lá. O Extreme TV só não pode me demitir, né? Pra comentarista aí tá complicado. Se fosse... Dá a previsão do tempo aí. Olha lá, o Abduch chegou lá. Chegou porque o Fongara deu uma errada, rapaz. Deu uma errada ali, o Marcelo Fongara foi lá fora. O Abduch chegou ali bem perto dele, mas não fez a ultrapassagem. Deu uma segurada no ritmo ali, o Abduch. Vamos ver se ele vai partir pra cima. E pertinho deles ali aparece o quinto colocado, que é o Rafael Silva. Ali tá todo mundo brigando por posição, olha, ó. Do terceiro até o quinto, nada definido, hein. Disputa boa. E fechando aí os seis carros que estão na pista, nós temos o Leonardo de Souza, que vem lá pela sexta colocação, depois de um pódio na primeira bateria. Vem numa corrida mais tranquila nessa segunda bateria, mas vem ali finalizando a etapa. Fica de olho agora no Igor César, que o Igor vem para abrir a última volta, hein? Vai abrir ali a última volta e vai para vencer a segunda bateria na noite. O Igor César tá impossível, o piloto da TCA. Vai ali abrindo, faltando 30 segundos, última volta para Igor César. E vamos ficar de olho nessa batalha pela terceira. O Fongaro vem ali na terceira, na quarta colocação. Já aparece o Silva porque o Abduch ficou, hein? Já ficou o Abduch, vamos ver ali, ele tá lento. Não é que ele ficou não, ele tá lento. Ele permitiu ali a ultrapassagem, vocês vão ver aí no replay. Permitiu ali a ultrapassagem, acho que ele tá com o carro danificado ali, o Abduch, e não conseguiu se recuperar depois da pancada forte. Então com isso, assume ali a quarta colocação Rafael Silva, o Márcio Abduch cai pra quinta e deve cair pra sexta também, porque o Leonardo tá chegando metro a metro, de curva a curva vai se aproximando. E o Igor César vem para vencer a segunda, para se tornar não só o vencedor da primeira, como da segunda bateria e do evento num total, hein. Vem pro forfã de diversão, naquele espírito de se divertir. Vai dando muito certo para Igor César, o piloto da TCA Engenharia. Vem ali já nos metros finais. Olha lá, deu uma erradinha, o Igor César virou na câmera para dar emoção, rapaz. Olha que beleza, hein. Será que o Brandon chega? Não chega, né? O Brandon tá bem pra trás, agora tá com 20 segundos atrás. Mas foi pra dar aquela emoção da primeira etapa, o Jesus. Rapaz, que desconcentração que deu agora, hein? Acho que ele pensou, opa, tá tranquilo e desconcentrou, errou. É isso aí, piloto de Fórmula não pode desconcentrar um segundo, hein? É, mas agora ele vem ali pra vencer, última curva pra ele. Últimos metros pro Igor César, pra vencer aqui pela segunda vez na noite, pra levar pra casa também a segunda bateria. Vai passar, conta comigo, 1, 2, 3, passe, vence Igor César! Vence Igor César na segunda bateria, venceu e já voltou, hein? Venceu e já voltou, vai chegar na segunda colocação ali o Brandon Kevin. Vai entrando pela reta, vai posicionando o carro da Snow Chata e vai trazendo mais um pódio pra Snow nessa noite aqui. Bacana, o Yuri tá feliz, o Yuri tá lá na arquibancada, tá feliz da vida com seus pilotos nesse momento. Chega ali na segunda colocação o Brandon Kevin e o Marcelo Fongaro vai chegar em mais um pódio, mais um terceiro lugar pra ele. Ele que se encontrou aqui com o Igor César no meio da corrida, foi lá pra trás, mas conseguiu se recuperar e vai chegar agora, vai cravar ali a terceira posição o carro da Pitbull, pra delírio do pessoal lá na Pitbull Tatu. Vai cravando ali a terceira posição o Marcelo Fongaro, agora sim, crava a terceira colocação, vai chegar na quarta posição o Rafael Silva. E o Abduch abandonou, hein? Vinha lento. Acabou abandonando ali o Abduch. E nós vamos ter então 5 carros. É exemplo da primeira bateria completando. Passa ali o Rafael. E passa também o Leonardo de Souza. Agora sim, todo mundo finalizando o Forfã. Boa disputa dessa vez, hein, Jesus? Boas batalhas. O pessoal conseguiu largar melhor ali. Uma boa batalha no início da prova. Chegaram 5 carros, é verdade. Mas Igor César hoje estava impossível, hein? É, o Igor César hoje realmente estava num ritmo excelente. É, destaque aí para a bela estreia da Snow no campeonato aí, que veio realmente para marcar presença. Evidente que é uma etapa diferenciada, mas de qualquer forma é de se preocupar as outras equipes ficarem de olho aí na Snow, que teve uma bela estreia com 2 segundos lugares aí, e um com o Brando e um com o Leonardo. Destaque também para o Fongaro, o rei das etapas aí, o rei da
da regularidade, e destaque principal para o Igor, que venceu as duas etapas, cometeu alguns equívocos, alguns erros, normal para o evento, mas de certa forma mostra toda a rapidez, e agora é esperar aí para ver o que acontece aí. Daqui a duas semanas tem corrida no Bahrein, e agora é ajustar para o Bahrein. Agora já foi o For Fun, já foi o evento de diversão, agora é concentração total para chegar no Bahrein com o melhor desempenho. É isso aí, essas máquinas, esses pilotos se reúnem daqui a duas semanas no GP do Bahrein pela Fórmula no BR, mas antes tem Fórmula no, tem turismo no BR nesse domingo no circuito de Hungaroring. Você é mais que convidado a acompanhar aqui na XMTV. Antes, é claro, de se despedir, vamos ler aqui as mensagens do pessoal que chegou. Tem a entrevista coletiva com os três primeiros novamente, mas agradeço demais a presença de todos que estiveram aqui conosco, sempre pedindo para você se inscrever lá no nosso canal no YouTube e também curtir a nossa página no Facebook para se manter inteirado aqui de tudo que acontece na XMTV. Vamos ler aqui a mensagem do pessoal que chegou. Ó, o Icarandina falou que são três equipes na F1 e quatro na Turismo. Então são três equipes na Fórmula no BR e mais quatro equipes na Turismo. O Carandina, o chefão das equipes aí da NeoBR, o homem tá cheio de equipe, hein, rapaz? Vou ver se eu me candidato lá pra andar por ele. Quem sabe, né? Tá pagando um bom salário. Vamos ver. Que tem mais posição aqui do Yuri pedindo um onboard no Léo. Não teve como passar o Yuri, mas se acompanhou lá a disputa do Léo na primeira etapa e acompanhou a segunda colocação aí também do Brandon Kevin nessa segunda bateria. Vamos ver quem mais mandou mensagem, rapaz. O pessoal começou a encher de mensagem aqui no final, hein? O Thiago Bandeira tá falando: espero que você nunca mais saia da NeoBR, Brunão. Manda um abraço aí pra todo mundo da Neo. Tá aí então o Thiago Bandeira aqui. Largou ali, chegou a andar um pouquinho, mas acabou ficando de fora logo no início da primeira e da segunda bateria. Tá mandando a mensagem aí pro Thiago. Eu também espero não sair mais, Thiago. Vamos ficando. Casa boa, a gente gosta de ficar. E o Evandro Lopes, boa noite, Mali Gesias. Deixa eu só confirmar aqui do Evandro, rapidinho, Gesias. Claro, boa noite, claro. Me desculpa pelo toque no Antônio e falar que correr com o filho pequeno perto não dá certo. Tá aí a mensagem do Evandro. Evandro que tava lá com o molecão pertinho dele, tá pedindo a desculpa pelo toque no Antônio, que causou ali o abandono do Antônio, e tá falando que realmente não dá certo correr com o filhão do lado. Pra próxima ele vai providenciar lá uma corrida mais tranquila. Agora, Jesus, fica à vontade, espaço é seu. Bom, eu não, só colocando aí, o Thiago teve uma perda essa semana aí, a avó faleceu. A gente deixa aí o nosso abraço, o nosso carinho aí pro Thiago, nossos pêsames. A Nel tá sempre junto aí, pode contar com a gente aí, amigão aí, tamo junto. Tá aí então, fica também os sentimentos aí de toda a equipe aqui no Extreme TV pela perda do Thiago Bandeira. A gente sabe que só sabe realmente quem perde, mas bola pra frente, Thiagão, queremos ver você aqui na pista acelerando forte com o pessoal da NeoBR. Então vamos começar então com a entrevista, vamos embora, né, vamos falar com o pessoal. A galera já tá aqui de novo, Igor César levou mais uma pra casa, chegou na terceira posição de novo o Marcelo, e dessa vez nós temos um outro carro da Snowshatten, o Brandon Kevin. Você viu que foi e voltou, o pessoal voltou, só voltou o carro diferente aqui do Brandon, mas segue com a Snow no pod. Então vamos começar com o Marcelo Fongaro, que foi o terceiro. Marcelo, que chegou ali numa disputa muito interessante pelas primeiras posições, caiu pra trás ali depois de um contato com o Igor César e conseguiu se recuperar bem, trazendo mais um pódio. O Gesias falou que não dava mais, hein, Marcelo? Vou caguetar aqui. O Gesias falou que não dava mais pra um pódio, mas você mostrou que dava e trouxe mais um pódio consistente aí na carreira. Fica à vontade. Parabéns pelo resultado, Fongaro. Obrigado. Foi uma corrida interessante, apesar do top ser uma corrida boa. As largadas foram ótimas. Eu pude perceber hoje que o pessoal tomou bastante cuidado nas largadas, que não vinha acontecendo corridas anteriores. Foi bastante interessante, deixa a corrida mais competitiva para todo mundo. Largando em 12º, chegando em 3º, eu só posso achar bom. E é isso aí. Tá certo, então tá aí no detalhe o Marcelo Fongaro, ele que chegou aí, repete 2 terceiros lugares na etapa e com isso consegue aí a 2ª posição na somatória de todos os pontos, né? Consegue aí o vice nessa etapa, for fun essa etapa de intertemporada, consegue aí a 2ª posição na somatória de todos os pontos da primeira e da segunda bateria, ele que é o líder do campeonato da Fórmula 1 BR na sua temporada oficial. Então a gente passa aí do Fongar agora para o Brandon Kevin. Brandon Kevin conseguiu ali a 2ª colocação. Brandon, parabéns pelo resultado. Hoje eu tô caguetando todo mundo, hein, rapaz. Olha, seu chefe de equipe só tava torcendo pelo Leonardo, hein. O que que tá acontecendo aí na Snowshot? Brincadeiras, ele mandou também um abraço pra você, parabéns, você que substitui aqui, entre aspas, o Leonardo na 2ª bateria, conta pra gente como é que foi essa corrida, parabéns aí pela 2ª posição. Ô Bruno, o Brendo tá sem microfone, mas assim, ele deixou o recado aqui, ele quer agradecer a galera pelo Fofan, muito boa essa diversão, parabéns pro Igor, grande prova,
e manda um recado. Se preparem que na T2 eu tô de volta. Tá certo, hein, rapaz. Ficou tão nervoso com o chefe de equipe que não quis nem dar entrevista aqui, o Brandon Kelly. Olha lá que beleza. Brincadeira aí, tava sem o microfone. Passou aí as informações pro Gesias, que já posicionou. Segura, Brandon, que vai voltar, hein. Vamos passar então agora para o vencedor. Ele que venceu a primeira bateria, ele que venceu a segunda bateria, ele que venceu o evento como um todo. Fica à vontade, Igor César, parabéns pelo resultado. Com a torcida aqui do Carandina, para você que esteve aqui conosco durante toda a etapa. Conta pra gente como é que foi essa disputa. Você que levava num tom mais de diversão, mesmo se divertindo, conseguiu vencer, né? Fica à vontade, o espaço é seu. Foi a segunda bateria, foi boa pra caramba, me diverti. Só fiquei triste com o toque que eu dei no Fungaro, mas peço desculpa já ele aqui de agora. E vamos pra frente aí, PCA. Dá um abraço aí pro chefe, o Carandina. E vamos pra próxima. Bahrein nos espera. Bruno, antes do encerramento aí, eu gostaria só de. Bem rapidamente, não quero tomar mais o seu tempo, além daquilo que eu já tomei. E chamar aqui o chefe da equipe aí. Aqui, cadê o chefe da equipe? O chefe da equipe sumiu, tá lá embaixo. O chefe da equipe aí, que foi a equipe vencedora aí do Forfan Extra oficialmente, que é a equipe ali da Snow ali, pra dar o recado, já que eles estão entrando aí. Tô puxando vocês. Tá aí então, rapaz. Vamos falar então com o senhor Yuri. Ô Yuri, primeiro você esclarece a situação aí. Que negócio é essa de torcer só pra um piloto, rapaz? Tem jogo interesses aí na Snow Chatten? Fica à vontade, não, Yuri. Não. Brincadeiras. Parabéns aí pelo resultado da equipe. Pro Leonardo e pro Brandão Kevin, que levam então o título de construtores desse Forfan aqui em Jerez. Tá feliz, Yuri? Tô feliz pra caramba. Mali, eu vou ter que deixar essa na mão, que chegou visita agora, o Leonardo vai falar por mim, beleza? Faça a responsabilidade então pro Leonardo. Fica à vontade, Leonardo. Conta pra gente aí como que você tá se sentindo pelo título de equipes. Ah, muito feliz por ter ajudado a equipe a conquistar um título já na estreia na NeoBR. E bem contente pela oportunidade que a Snow Chatten tá me dando. E espero que essa seja a primeira vitória, primeiro título de muitos no futuro da Snow Chatten. Tá certo, fechou. Então. Tá aí a mensagem. Só pra completar, né? Que senão o Yuri vai ficar bravo comigo. Eu queria mencionar os patrocinadores, né? Que sem eles a gente não teria conseguido esse resultado, né? A One For You, a BMG, a Esperada K, Kemba Racing, a Fábio do Brasil Team, JR Renders, Blog Gascopé e a Maxon Cop. E queria agradecer a todo mundo da Xtreme TV e da NeoBR também. Tá certo, então, Leonardo. Tá aí o Leonardo, que chegou na segunda posição na primeira etapa. Chegou agora na quinta colocação nessa segunda etapa. Conseguindo aí a somatória de pontos suficientes para trazer o título de construtores junto com o Brandon Kevin dessa etapa em Jerez. Agora vou abrir espaço aqui pro Gesias. Gesias, conta pra gente aí o que você achou do evento como organizador, o que você acha aí da temporada que está por vir aí daqui a duas semanas. Seguem as batalhas na pista com a Fórmula 1 no BR, mas domingo agora tem turismo, né? E você tá na pista, dá vontade pra chamar o pessoal aí pra acompanhar, Jesus. Então, eu considero o evento dentro daquilo que estava previsto, um evento com uma característica diferente, numa pista não habitual, né? Numa pista... Embora a Fórmula utilize essa pista aí como pré-temporada, aqui na NeoBR foi a primeira vez que nós corremos num evento oficial em Jerez, né? A gente não tinha esse hábito. A pista realmente mostrou um certo grau de dificuldade, ela está extremamente agressiva ali quando se passa da linha do asfalto, e isso gerou várias rodadas. E todo o espírito de não treinar com uma pista nesse nível causou esses incidentes. Normal, achei perfeito. Eu gostei bastante da participação das novas equipes, gostei bastante da participação ali da Team Jack, que mostrou ali que tem muito a evoluir ainda, principalmente o Ricardo ali, que chegou em quarto na primeira etapa. E é isso. Com relação ao turismo, só tenho a convidar. Nós estamos na pista aí, o título já foi para o espaço, o título já está na mão do Alessandro, e dificilmente perde, está com 60 pontos na frente do segundo colocado, que é o Márcio Abiducci, e nós viemos ali embolado com o Thaleson da Snow ali em terceiro. Mas a gente convida lá, é um grande evento, a gente vai correr em Hungaroring, corrida promete, é uma grande disputa, os carros são totalmente diferentes, mas no final a composição deles acaba tendo um grande equilíbrio dentro de pista. Não dá para se definir muito qual é o carro que tem a grande vantagem nessa pista. Acredito que os dianteiros devem ter um pouquinho de vantagem, mas não deve ser suficiente para espantar o bicho papão Alessandro Silva de perto da gente ali. O cara tá realmente um monstro, tá difícil chegar perto dele.
Então tá aí, esse foi o Gesias. Você quer conhecer um pouco mais da NeoBR? Acesse agora mesmo lá www.neobr-av.com. Se cadastra no fórum, procura lá as informações. Tem a Fórmula NeoBR, tem o Turismo NeoBR, tem a Fórmula Start, tem muita coisa por vir aí, não perca. Daqui a pouco começa já a segunda temporada e você vai acelerar junto com o pessoal aqui da NeoBR. Eu novamente agradeço demais aí a presença de todos que estiveram aqui conosco, acompanharam, mandaram mensagem, participaram. Mando novamente um abraço lá pro pessoal da Pitbull Tattoo que tá lá agora terminando, finalizando a tatuagem. O Cosmic no domingão tá aqui na pista, o Marcelo Cosme acelerando junto com o pessoal. Galera, fica aqui o meu abraço, a gente fica aí agora de encontro marcado para domingo a partir das 20h30. Até lá, vocês estão livres de Bruno Mali. Um forte abraço para todos vocês, um excelente final de semana. Muito obrigado, fui! Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia.